senhora presidente, colegas vereadores, as pessoas que acompanham na noite de hoje aqui os trabalhos dessa casa, a imprensa. Enfim, eu vim à tribuna até pela importância do assunto trazido aqui pela comunidade do bairro Ferroviário e pela proposição lançada a esta casa aqui. E tenho certeza, como diz a presidente, no que se refere à questão enchente ou redução dos problemas que afeta a comunidade. São milhares de pessoas que sofrem com isso. E tenho certeza que essa casa fará o seu papel, sim, eu acho que todos nós. Nós temos, inclusive, o vereador Carlos Einar, que faz parte, representa aqui a Câmara de Vereadores, na bacia do Rio Caí, onde periodicamente as pessoas discutem as questões relativas aos rios que circundam as várias cidades aqui. E vejo que é importante, nós estávamos ali conversando com os amigos, que alguém dizia, já tem dinheiro aí, é 300 mil, é valores, então... Nós aqui, eu particularmente, nós não temos essa informação de projeto definido. Então nós precisamos sim, isso é uma questão muito mais ampla e seríssima, que isso com certeza vai se envolver, se necessário for, promotoria pública, mas primeiro, além dos ambientalistas, especialistas. Ontem, casualmente, nós estávamos em função da própria enchente, e vivendo juntamente com pessoas que sofreram na pele a questão da enchente e conversando com um cidadão engenheiro, tem um certo conhecimento, e justamente essa questão, qual é a medida que se buscaria para evitar ou reduzir ou minimizar os problemas que a comunidade enfrenta. Então, pela complexidade, quem tem, e é importante, esse assunto daqui para diante, acreditamos nós, que deve ser novamente tratado. Sem iludir ninguém. Acho que ninguém vai poder dizer que já tem algo, nós, nesse momento, que já tem algo previsto, já tem verba, já tem não sei o quê, e vai ser solucionado o problema. Então não é questão até de tempo. Nós tivemos, inclusive, eu sei que às vezes na brincadeira, né, ou na seriedade, falando, pô, mas vocês estão tanto tempo aqui e o nosso problema não vai ser resolvido. Não vai ser resolvido. Mas trazido, e nós sabemos disso, da importância que tem, dos problemas que criam para a comunidade, que é o problema para todo mundo quando se trata da questão da enchente. FEPAM, técnicos, engenheiro, a questão jurídica, a questão de projeto para acessar recurso, quer seja estadual, federal, existe, tem que ter projeto. A questão da denúncia que o cidadão fez, que é procedente, das barragens que são feitas, recentemente o Ministério Público também esteve envolvido nessa questão, aonde obrigaram o cidadão a desmanchar, daqui a pouco construindo de novo. Precisa sim que se faça as denúncias. Então, pela complexidade e pela importância que tem o assunto, eu quero dizer que todos comprometidos com a comunidade, sim, comprometidos com o problema. Fico chateado e como jogar o papel para cima, e o chapéu para cima e cair na cabeça, não sei de quem, na minha não. Que quem representa o povo faz careta. Eu acho que não fiz, não vi ninguém aqui fazer. Então, portanto, se a careta feita por algum dos representantes, mas em nenhum momento acredito que é desprezado o assunto e o sofrimento.